galera do YouTube, beleza? Aqui é o Guilherme com mais uma videoaula para vocês. E dessa vez eu vou continuar aqui com o nosso curso de C++. Nessa aula eu vou ensinar sobre uma estrutura condicional chamada switch. Então vamos lá, eu vou criar um novo projeto aqui. New Project, Console Application, C++. Vou colocar o nome aqui, switch. Ok, ele criou o código aqui, vou apagar. Vamos colocar aqui a biblioteca responsável pela entrada e saída de dados, o namespace para ele não dar erro. Criar o nosso método principal, nosso método my, um método que vai ser executado junto com o programa. E ele tem que retornar um inteiro, por quê? Porque tem um int aqui, int my, então o método vai precisar retornar um inteiro. Então vamos colocar aqui um return 0. Ok. Como que a gente utiliza o switch? Vamos supor que eu queira fazer um programa que peça para o usuário digitar um número referente aos dias da semana. Aí ele digita 1, por exemplo, e aparece domingo. Digita 2, aparece segunda. E dá para a gente fazer isso utilizando um switch. Em vez de utilizar o if, a gente pode utilizar um switch. A diferença é que o switch ele não aceita operadores lógicos, então ele tem uma limitação. Já o if-else ele é mais completo. Eu mesmo prefiro utilizar o if-else, mas há casos específicos que são necessários utilizar o switch, que eu vou mostrar para vocês agora. Vou entrar com uma mensagem na tela aqui, operador de inserção. Vou colocar aqui, digite um número referente aos dias da semana. Vou dar um barra n aqui, ou melhor, vou dar um endline aqui para finalizar aqui, quebra de linha. Vou declarar uma variável aqui, vai se chamar opcão. Vou inicializar ela com zero. Console input, operador de extração, vai extrair um arquivo do teclado que o usuário vai definir para a variável opcão. Agora a gente vai criar aqui nosso switch. Vamos passar aqui como parâmetro a variável opcão. Abre chaves. Agora vamos colocar aqui case for 1. Espera aí. Deixa eu indentar isso aqui. Ok, case for 1, ele imprime na tela, hoje é domingo. Vou colocar aqui, hoje é domingo. Vou colocar aqui um endline aqui. Ou melhor, vou colocar aqui só domingo só. E no final a gente vai colocar um break. Por que o break, pessoal? Eu vou mostrar para vocês. Por exemplo, se eu não usar o break, colocar aqui direto aqui case 2. Vou colocar aqui um cout. Hoje não, vou colocar aqui segunda-feira. Vou colocar aqui um barra n. Para ele quebrar a linha. Ok, vou executar isso aqui para vocês verem. Compilar aqui. Ó, vou digitar aqui, vou digitar 1. 1 é domingo. Vou digitar 1 aqui. Ó, ele imprimiu aqui domingo
e executou isso aqui, ó, segunda. Por quê? Porque ele vai continuar verificando, mesmo ele encontrando aqui o certo, que é domingo, ele vai continuar aqui no case 2. Para com que isso não aconteça, para que ele mostre só o domingo aqui, a gente tem que utilizar o break. Ou seja, o break ele é para encerrar o switch, ele vai cair fora do switch. Colocamos um break aqui. E aqui colocamos um break também. Vamos compilar. Vamos executar aqui. Vou colocar um. E ele imprimiu só o domingo. Entenderam, né? É isso aí, pessoal. Agora eu vou colocar aqui com todos os dias da semana. Vou colocar aqui um case for 3. Vou colocar aqui. Desculpa o barulho aí, pessoal. Vou colocar aqui terça-feira. Endline para quebrar a linha. Break para finalizar. Vou colocar um case 4. Imprime na tela. Operador de inserção. Quarta. Endline. Break para finalizar. Case 5. Quinta. Endline. Break. É bem automatizado aqui, é só repetir mesmo. Cout. Sexta-feira. Break, case 7, cout, sábado, endline, quebrar a linha e break. E por fim a gente vai utilizar a opção default. Para que serve default? É para caso o usuário não digitar nenhum número aqui de 1 a 7. Caso ele digite um número que esteja fora disso, ele vai entrar na opção de default, ou seja, uma opção inválida, assim, digamos assim. Colocamos aqui um default, cout, vou colocar aqui opção inválida. Dá um barra n aqui. Poderia colocar um endline aqui, mas eu vou colocar um barra n mesmo, que eu gosto de variar. Agora vamos dar um break aqui. Ok. Vamos compilar o código. Executar. Aqui, ó, se eu colocar 5, quinta. Colocar aqui 6, sexta-feira. Mostra ali. Agora se eu colocar um número que não está entre 1 a 7, por exemplo, colocar aqui 9, ele vai cair aqui no default, opção inválida. Bom, pessoal, esse é o switch, espero que vocês entendam. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Falou, galera, até mais.